contrário de você, eu sou especial. Ao contrário de todos vocês. Aprenda observando o Kaigaku. Seja como seu veterano. Era isso que o vovô dizia. Fala galera, tudo de boa? Aqui quem tá falando é o Buck e no vídeo de hoje eu vou estar falando aí para vocês um pouco mais sobre a terceira temporada de Demon Slayer. E no final, galera, eu vou ter uma surpresa para todos vocês que ficarem até o final. É isso mesmo, eu vou mostrar para vocês aí, galera, um teaser de Zenitsu versus Kaigaku. Então fica até o final que eu vou estar mostrando aí um pouco melhor para todos vocês. Desde já eu peço o seu like, sua inscrição e compartilhe esse vídeo, galera, com todos os seus amigos. Lembrando aí que faltam poucos dias para acabar aí o mês de março. A minha meta aí é bater 30 mil inscritos. Já são 29.400 pessoas inscritas aqui no canal do Buck. A meta é 30 mil inscritos. E claro, quando eu bater 30 mil inscritos, eu vou fazer uma divulgação em massa aqui de todas as pessoas que têm um canal no YouTube, independente dos seus inscritos, independente do seu conteúdo. Mas obviamente, você tem que se inscrever antes dos 30 mil inscritos. Então se você está aqui de paraquedas, que é o de paraquedas, é novo aqui no canal, se inscreva, ative o sininho, galera, e não perca mais nenhum vídeo aqui do canal do Buck. O salve de hoje, galera, vai para as pessoas que comentaram no meu último vídeo, para o NTL Reviews BR, para o William e para o Rivaldo. Por incrível que pareça, foi os três que comentaram no meu último vídeo. Por isso que eu peço, galera, para todos vocês sempre estar comentando em todos os vídeos que é lançado aqui do canal, para estar falando aí de vocês e mandando também, galera, um salve. E não se esqueça, galera, que no comentário você deixa uma hashtag tudo junto, canal do Buck. Você coloca algum comentário e depois no final aí, hashtag canal do Buck. Falando todas essas coisas, galera, bora começar. Bom, galera, como sabemos aí, no momento não lançou aí a segunda temporada de Demon Slayer dublado. Porque muitas e muitas e muitas pessoas querem ver aí Demon Slayer a terceira temporada com o arco da Vila dos Ferreiros. E a imensidão, galera, está bastante aí, bastante, bastante para todas as pessoas que querem assistir aí esse anime. No caso aí, essa terceira temporada. Se você caiu de paraquedas aqui, não entende a cronologia aí de Demon Slayer, eu vou explicar para você rapidamente para entender melhor. Existe aí praticamente, digamos, três temporadas. Como assim, Buck? O arco da Vila dos Ferreiros ele seria a quarta. Então assim, a primeira temporada ele leva até o sexto arco, a segunda temporada com o primeiro Split Cure, que é aí o sétimo arco, o arco do trem infinito, que apareceu o Kyojuro Rengoku, e a segunda temporada, que é a segunda parte, o segundo Split Cure, que é o arco aí do Distrito do Entretenimento, que é o oitavo arco aí da série. E depois vem o nono arco, que é o arco aí da Vila dos Ferreiros. É do capítulo 100 ao capítulo 124. E não se esquecendo, galera, que depois desse nono arco aí, o arco aí da Vila dos Ferreiros, teremos o décimo arco, teremos o décimo primeiro e o décimo segundo. Então assim, falta quatro arcos aí para terminar Demon Slayer. Então eu acredito aí, por jogada de marketing, eles podem estar demorando aí, no caso aí, no máximo em torno de um ano para estar mostrando aí Demon Slayer, a terceira temporada com o arco da Vila dos Ferreiros. Isso é muito triste para todos nós que estávamos acostumados agora recentemente com toda essa situação, com todas essas histórias, com todo esse enredo. É muito mais provável, infelizmente, galera, tenho que assumir isso, de Demon Slayer aí, o primeiro episódio está passando em 2023, não uma data fixa, posso dizer janeiro, fevereiro, mas pode ser até junho, julho, agosto, a gente não tem ainda uma data fixa. Mas como eu sempre falo nos meus vídeos, galera, algo concreto, algo que vai acontecer esse ano referente à terceira temporada de Demon Slayer, é sim o seu trailer oficial. Então assim, quando lançar, quando qualquer coisa acontecer relacionada à terceira temporada de Demon Slayer, eu trago aqui no canal. E obviamente também sobre a segunda temporada dublado, eu também, galera, vou trazer aqui no canal e falar para todos vocês. Eu acredito, galera, que no momento é a Crunchyroll e a Funimation que aí ela está tomando conta aí, digamos, de Demon Slayer aqui no Brasil. Mas até lá, outras plataformas de streamers estarão tomando conta de Demon Slayer, além da Crunchyroll e também além da Funimation. No caso, podendo ser até mesmo a Netflix e outras plataformas, assim como vimos a HBO Max
que ela tá tomando aí One Piece e tá sendo um sucesso grandioso. Pode acontecer também, galera, com Demon Slayer. Isso é bom, Buck? É maravilhoso, porque outras plataformas de streamer está adquirindo o anime, obviamente para ele chegar dublado é muito mais fácil, que é algo que todos os fãs querem assistir aí, Demon Slayer dublado. E também por ser um arco, galera, muito envolvente aí, o arco da Vila dos Ferreiros, porque acontece várias e várias coisas referente a esse arco. Digamos aí que é o arco de amadurecimento de todos os personagens principais. Quando eu digo personagens principais, eu digo Tanjiro, a Nezuko, aí Inosuke, eu digo também Zenitsu. Então assim, é algo gratificante em relacionado a isso. Beleza? Galera, não se esqueça que no final desse vídeo eu vou estar mostrando algo que é referente à terceira temporada de Demon Slayer. Como eu disse para vocês nos meus vídeos anteriores, Zenitsu e Inosuke não estarão em missão solo. E nesse momento, galera, Zenitsu, entre esse arco e o arco aí do treinamento Hashira, que é o arco de número 10, no caso Zenitsu, ele recebe uma informação aí do que seu vovô, ele tinha aí se matado, ele morreu, no caso ele se matou, ele morreu. Por causa aí que Kaigaku, digamos assim, que é o aprendiz também do vovô aí de Zenitsu, ele se tornou aí um demônio. E foi nesse intermédio aí, no intermédio do nono arco pro décimo arco, que é o arco do treinamento do Hashira, que aconteceu isso. Por isso que eu falo pra vocês, galera, prestem atenção muito em Zenitsu, é aí em torno desse nono e décimo arco. A diferença que vai ter aí pro oitavo arco, pro sétimo arco, pro oitavo arco, pro sexto arco, por todos os arcos que tivemos anteriormente em Demon Slayer, porque ele vai mudar drasticamente, não só ele, mas com Inosuke, Tanjiro e também, principalmente na verdade, Nezuko. Eu sei que eu falei alguns spoilers aqui, galera, mas é algo que não aparece no mangá, pode ser que apareça no anime, mas no mangá ele não chega a ser aí tão concretizado que eu estou explicando agora para vocês. É meio que um extra para você que está assistindo aí o meu vídeo aqui. Beleza? Então, galera, o vídeo de hoje foi esse. Eu espero que todos vocês aí tenham gostado. A meta de likes, galera, aí é de 200 likes. Eu conto com a ajuda de todos vocês e de 5 mil visualização. Beleza? Então eu vou deixar aí pra vocês no final, galera, um teaser aí de Kaigaku versus Zenitsu. Como vocês então já sabem, galera, um abraço do Buck. Eu vou ficando por aqui e tchau, tchau.